Por is a preposition that is often equivalent to for, by, but. There are a few phrases in Brazilian Portuguese in which por cannot be translated into for, by. Would you like to learn them? Then I invite you to join me. Olá, pessoal! As I said in the introduction, por is sometimes equivalent to the preposition for, as in the following examples. They will stay in Brazil for 1 month. Eles vão ficar no Brasil por 1 mês. They have walked for 10 kilometers. Wow! Eles andaram por 10 kilometers. There are some other cases in which por is equivalent to the preposition by. They have passed by a farm. Eles passaram por uma fazenda. Ah, they talk to their kids by phone. Eles conversam com seus filhos por telefone. But in today's lesson, you'll see some phrases where por is not equivalent to either for or by. My suggestion is that you learn the expressions today as chunks. Yeah? Our first expression is por causa de. Por causa de, which means because of. Por causa de. Oh, because of his sense of humor, he's always the center of attention. Por causa de seu senso de humor, ele sempre é o centro das atenções. Por causa de seu senso de humor, ele sempre é o centro das atenções. Oh, because of the rain, they had to change their tour. Por causa da chuva, tiveram que mudar o seu passeio. Por causa da chuva, tiveram que mudar o seu passeio. Por mais que. Por mais que is equivalent to no matter how much as, even though. Por mais que, examples. No matter how much they argue, in the end, they always make up. Por mais que discutam, no fim, eles sempre se acertam. By the way, the phrase por mais que triggers the subjunctive. Uhum. Por mais que eles discutam, no fim, eles sempre fazem as pazes. Another example. Even though it rained, the tour was not cancelled. Por mais que tenha chovido, o passeio não foi cancelado. Por mais que tenha chovido, o passeio não foi cancelado. Por um lado, blá, blá, blá. Por outro, blá, blá, blá. Por um lado, por outro means on the one hand, on the other hand. Examples? On the one hand, Ronaldo likes to visit museums. His wife, on the other hand, prefers to go to the beach. Por um lado, Ronaldo gosta de visitar museus. Sua esposa, por outro lado, prefere ir à praia. Por um lado, Ronaldo gosta de visitar museus. Sua esposa, por outro lado, prefere ir à praia. On the one hand, they would like to go out tonight, but on the other hand, they're exhausted from the trip. Por um lado, eles gostariam de sair hoje à noite, mas, por outro lado, estão exaustos do passeio. Por um lado, eles gostariam de sair hoje à noite, mas, por outro lado, estão exaustos do passeio. Por isso. Por isso means that's why. Por isso. They walked a lot this afternoon. That's why they are tired. Andamos muito hoje à tarde. Por isso estamos tão cansados. Uhum. Eles andaram muito hoje à tarde. Por isso estão cansados. He was wearing new shoes. That's why his feet hurt so much. Eu estava usando sapatos novos. Por isso meus pés doem tanto.
Ele estava usando sapatos novos, por isso seus pés doem tanto. Por favor, this one you already know. Por favor means please. Por favor. Can someone answer the phone, please? Alguém pode atender o telefone, por favor? Alguém pode atender o telefone, por favor? Desculpa. Can someone answer the door, please? Alguém pode atender a porta, por favor? Alguém pode atender a porta, por favor? Desculpa. Continuando. Por trás de. Por trás de means behind. Oh, they seem to be such a happy couple. What's behind a healthy relationship? O que está por trás de um relacionamento saudável? O que está por trás de um relacionamento saudável? Speaking of relationship, oh, our next phrase, speaking of, por falar em. Por falar em means speaking of. Por falar em relacionamento, como anda o namoro? So in this sentence, anda, the verb andar, doesn't mean to walk. It means like going, progressing. How is your relationship going? Como anda o namoro? Por falar em relacionamentos, como anda o namoro? In that lesson, you will learn some other uses and meanings the verb andar has in Brazilian Portuguese. Watch it, because that verb can be a little confusing sometimes. Tell me later what you learned from that lesson. Thanks for watching another lesson and see you next time. Até a próxima. Tchau.